Ladies and gentlemen, referee Mark Goddard's called a stop to this contest at 3 minutes, 42 seconds of round number 3. Declared the winner by submission due to a head and arm choke, Vito Petrino! Da tropa do nocaute, troca soco com estilo. Ruim de pegar no braço, o pitbull tá invicto. Cuidado do adversário, vai passar o Vito Petrino. Tem bala, tá no trilho, o tem bala, tá no trilho. Cuidado do adversário, vai passar o Vito Petrino. Tem bala, tá no trilho, o tem bala, tá no trilho. Cuidado do adversário, vai passar o Vito Petrino. Se tu ficar na reta, tu vai perder o sentido. Da tropa do nocaute, troca soco com estilo. Ruim de pegar no braço, o pitbull tá invicto. Cuidado do adversário, vai passar o Vito Petrino. Tem bala, tá no trilho, o tem bala, tá no trilho. Cuidado do adversário, vai passar o Vito Petrino. Tem bala, tá no trilho, o tem bala, tá no trilho. Cuidado do adversário, vai passar o Vito Petrino. Prepare-se. A festa vai começar. Aqui é só porrada. E não tem pra ninguém. Ti não aguenta. Porque vem. Mas toda luta é um show. Então, de mim, você pode esperar isso. Um cara que dá o máximo. Todo round, se ele pra nocautear, vou finalizar. Não sou mais o Vitor. Vitor era meu nome de internet, pai. Agora eu sou o Vitor Petrino!